Canudo vai para reciclagem? Vai. Muito bem. Lembrando que a gente está em qual semana? A gente está em qual semana? Meio ambiente. Meio ambiente, muito bem. E aí não pode jogar o canudo no? No mar. Estou ali no lixo. Olha, eu pensei depois. Eu falei Pode jogar o canudo no lixo? Calma aí. Pode, mas não pode jogar no mar. Exatamente. Nem na areia da praia, tá aqui na praia. Cadê as varetas mágicas? Toda aqui. Na conchinha e o canudo. Não tá, não que ninguém cata, né? Eu peguei só porque veio. E nós estamos na ponte do rio que... E o dia hoje foi de aventura.